Olá! Seja bem-vindo ao canal Umbanda Brasil. Você já ouviu falar em caboclos de Umbanda e Candomblé? Antes da chegada dos portugueses, eram os espíritos evoluídos dos primeiros habitantes do nosso país. Juntos, esses aborígenes acreditam na natureza divina, na qual a terra e o céu são a mãe e o pai divinos de toda a vida. 1. Oração aos caboclos em geral. Salve amada linha dos caboclos, salve todos os espíritos que se dignam dar-nos vossa salutar proteção e amparo. Que vossas bênçãos possam chegar a mim pura como as águas cristalinas, fortes como os ventos bravios, concretas como a terra e suas antigas rochas, e que iluminem meu caminho com as chamas do fogo ancestral e antigo. Que nenhum mal tenha poder sobre mim, nenhuma pestilência chegue a mim, nenhum mal olhado, mal agouro, tristeza, doença ou miséria cheguem a mim e aos que eu amo. Que meu coração e minhas intenções sejam por vós vistas, e as bênçãos me cheguem de acordo com meu merecimento perante a sabedoria sagrada. Muito obrigado. Que assim seja e assim será. 2. Oração ao caboclo folha verde. Senhor das matas, guerreiro, vencedor de demandas e feitiçarias, eu, diga seu nome completo, venho a vós, rogando vossa força e proteção em meu dia a dia para que nenhum mal me atinja e que eu tenha sempre meus caminhos abertos e protegidos por sua luz. Desviais de mim os olhos dos meus inimigos e todas as maldades vindas deles, dos encarnados ou desencarnados. Confiante em vossa bênção e sempre prestimosa proteção, eu vos agradeço e peço sempre. Valei-me, Senhor Folha Verde. O que caboclo, na graça de Deus. Que assim seja. 3. Oração à Cabocla Jurema. Salve Cabocla Jurema, Rainha das Matas, filha de Tupinambá. Venho a vós com muita fé e devoção, antes de tudo para lhe agradecer a todas as bênçãos que tenho em minha vida e a sua sempre evidente presença e proteção, mas hoje, minha companheira, preciso de sua força e de sua bravura para algo especial e urgente. Ajude-me a, faça o pedido, em nome de Tupã e de nosso Senhor Jesus Cristo, pois sei que vossa ajuda é feito flecha certeira e nunca falha. O que cabocla Jurema. Orações na descrição do vídeo. Obrigado, por assistir ao canal, deixe o seu like, se inscreva no canal e compartilhe o vídeo.